Salve galera, Douglas Bullet na área com o primeiro vídeo aqui do canal de Brady Survival. Este jogo aqui que foi indicado pelo inscrito aí do canal, grande salve aí para o DGBR. A gente vai estar jogando junto aí também no decorrer das temporadas. É a primeira gameplay, galera, então conta aí com a sua ajuda. Se você está chegando no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo e marque também as notificações para você não perder nenhuma novidade. Deixa o likezão aí no vídeo também para eu ver que você gostou desta gameplay, beleza? Teve atualização aqui neste jogo, mano. Ele não era ali, tinha algumas coisas que não tinham, tá? Agora a gente tem um modo online completamente real. A gente tem os outros jogadores ali que a gente pode estar se comunicando, lutar ali, enfrentar outros inimigos. E é o seguinte, não há regras de sobrevivência no mundo aberto, beleza? Também tem a montagem ali do clãs, tá? A gente pode estar se reunindo com outros jogadores ali poderosos, desbloqueando acessos ali a localizações e itens raros. São armas ali que vão ajudar a gente nesta guerra contra os mortos-vivos, beleza? Então já dá pra gente montar o clã e tudo mais. Eu quero trazer aí esta gameplay junto pra vocês. Vamos ver se eu faço uma série, beleza? Vamos ver aqui a escolha do personagem. A gente tem aqui o personagem, beleza. Tem aqui o feminino também, né? Mas eu não vou utilizar ele, vamos deixar assim. Eu vou deixar ele normal, ó. Aqui tem, ó, bacana, cara. Mas eu vou deixar assim, mano, estilo assim mesmo. Agora o nome eu vou colocar Bullet. Deixa eu ver se já tem algum nick assim. Bullet. Ok. Fechou então, certo? Beleza, escolhi o herói. Ok. Ó, hospital, vigilância. Ih, mano, já chegamos aqui dentro do hospital, viu? Eu não vi assim, tipo, nenhum vídeo antes, não. É tudo novidade. Eu pensei que era um fantasma ali, mas não. Onde estou? Parece um hospital. Onde estão todos? Oh, rapaz, tá lembrando um pouco de The Walking Dead. Tem alguém ali fora, ó. Carne podre. Oxi. É um zumbi, cara. Pera aí. Mano, a jogatina disso aqui eu tô achando incrível, viu? Ó, já... Mano, muito louco aqui os gráficos também. Levar tudo. Ah, a gente já tá com a armadura ali e uma espada. Iniciamos no... dentro do hospital. Vamos sair daqui. Pera aí. Tem mais alguma coisa pra cá. Resíduos de metal, ok. Aparentemente tá só a gente aqui dentro deste hospital. O zumbi já viu a gente ali, ó. Olha lá, ó. Pera aí que agora vamos encontrar a saída deste local aqui. Vai pra cá. Abrir a portinha aqui. Opa, já tem um zumbizão ali. Dá pra gente ir agachado? Dá. Olha lá. Maldição, que tipo de criatura é essa? Toma, receba. Mano, nem viu a gente. Vazio. Aqui foi resíduos de madeira que a gente conseguiu. Caraca, velho. Esse cenário aqui tá simplesmente incrível. Vasculha. Ok, já conseguimos mais algumas coisas aqui. Uma arma. Ô, rapaz, aquele ali... Eu acho que não vai ter escapatória. Ele viu a gente? Vamos bater de frente pra ver como que é. Muito louco, cara. Vazio. Pera aí. Aqui não dá pra gente entrar, né? Aparentemente. Rapaz. Certo, já conseguimos um capuz. Seguindo em frente, seguindo em frente. Maluco, da hora, cara. Pera aí que tem alguém pra gente conversar ali. É o Rachel Blackwood. Pare, quem é que está aqui a fazer? Eu acho que você tá... Seguinte. E é humano, uau. O que diabos está acontecendo por aqui? E que tipo de criaturas existem no hospital? Rachel, deixe as suas perguntas para mais tarde. Isto aqui é muito perigoso. Precisamos sair daqui rapidamente. Fuja para Adelaide e não olhe para trás. E já no próximo quarteirão eu irei cobrir este flanco. Então beleza, vamos pegar isso daqui. Não dá para conversar com ela. Rapaz, olha lá, Coritos, é demais, eu vou te contar. Ó, já tem um zumbizão vindo ali. Nossa, mano, ele tá correndo meio... Toma, uacha! Logo a espadada nele. Vazio. Resíduos de metal. Eu vou pegar todas essas coisas. Ai, caramba. Pronto. Era pra eu poder ter, tipo... ido na maciota. Mas aqui já... Opa.
Pedregulho, não há espaços? Como assim? Cadê a mochila? Vamos ler esse daqui para já liberar força de intervenção especial para controle de doenças. Memorando interno. O sujeito 7 foi detido em 5 mil... sob circunstâncias muito suspeitas. Transferidos para o laboratório para novas experiências. Testes realizadas indiquem que o sujeito pode estar imune ao vírus. Então, ele pode ser a nossa última esperança para fabricar a vacina. Recomendo vivamente que use tudo o que for necessário para manter o seguro. Ok, tá bom, ok. Posso excluir isso aqui? Pronto, eu já li, né? Eu acho que, tipo, não vou precisar disso. Eu espero que não, né? Porque a carta... Será que eu vou precisar mostrar essa carta pra alguém? Não, né? Vamos embora. Saímos. Ô, rapaz. Ó, agora liberou outro mapa aqui. Deixa eu ver. Maluco, muito bonito. Legal. Ó, Red, vamos falar com você aqui. Deve terminar as suas outras missões primeiro. Tá ok, mano. Tá bom. Rachel, está por aqui. Olá, o meu nome é Rachel. Tá, eu tô vendo. E este é Adelaide, o acampamento dos sobreviventes. Ou melhor, o que resta dela. Estou surpreso que tenha conseguido sobreviver naquele hospital, porque é onde tudo começou, certo? Seguinte. Se quiser ajudar a nossa colônia, fale com Red Beasley. Tenho a certeza que ele terá tarefas para si. Tome, este é o mapa do bairro. Eu marquei esta morada, o que tem na sua nota. Espero que encontre o que está à procura. Olha o DG ali, cara. Haha, o grande salve. Falei que ele ia encontrar a gente. E verifica as casas naquela área. Deixa eu fechar isso aqui. Ó. Hihi, cadê ele? Cadê ele? Sumiu. Cadê o DG? Ele tava aqui agora. Rapaz, que da hora. Agora vamos ver como é que funciona aqui o local. Clicar em cima dele não faz nada. Cadê o DG? O DG tava aqui agora, mano. Ele que indicou eu baixar o jogo aqui, certo? Vamos ver aqui essa mochilinha. Itens pra gente poder tá pegando, certo? A mesmo esquema assim, mais ou menos igual Last Day lá, os pacotes. O player. É, o DG sumiu daqui. Vamos dar uma olhadinha. A gente tem que sair daqui. Vamos voltar. Ah, galera, se liga. Olha como é que é o mapa aqui. Aqui a mãozinha, né? Onde o DG falou. Aqui é a nossa casa. Bloqueio de estrada. Nossa, um comboio militar que transportava carga para fora da cidade foi emboscado nessa encruzilhada. O caminhão? Nossa, eu ia dizer comilão. Saqueado ainda está parado na rua vazia. Pode valer a pena conferir. Tá, mas depois eu vou lá. Vamos dar pra fechar isso daqui. Caramba, tem bastante coisa, velho. Tem alguns mapas ali bloqueados. Deixa eu clicar em cima pra ver. É o parque. Caramba, mano. Muito legal aqui. Vamos direto lá pra base pra gente ver como é que é. E eu volto lá pra ver se a gente encontra o DG, né? New, deixa eu ver. Últimas notícias. Ah, aqui da atualização, né? Que eu informei pra vocês. Teve ali do multiplayer. Pode ver que a gente pode interagir ali junto com a galera, né? O DG tava ali conversando. Eu acabei não respondendo ele que eu tava lendo. Mas vamos entrar aqui na base pra ver como é que é. Ó, chegamos aqui na base. Caramba, tá bem bagunçado, hein? Que é isso daqui? Uma espécie de... pé de cabra obrigatório. Beleza, não dá pra gente... Ah, dá pra gente interagir aqui, ó. Reparar a casa, certo? Recolha os detritos e crie um machado na bancada de trapalho. Cortar árvores e cortar árvores e construir paredes de madeira. Tá ok. Ah, a gente já dá pra colocar um aqui? Ah, a gente já tem os itens, né? Beleza, se foi. Precisa pôr isso aqui também, um canteiro? Ah, a gente não tem os itens necessários ali ainda. Beleza. Então já conseguimos aqui. Deixa eu dar uma olhada, mano, na casa como é que é. Olha, cara, que legal, mano. A gente vai ter que consertar isso daqui tudo.
Beleza? Vamos dar uma voltinha por aqui. Mas aqui na casa eu vou deixar pra gameplay 2, beleza? Mano, se vocês gostaram aí dessa gameplay, eu vou voltar lá no nosso acampamento. Caramba, muito louco aqui o cenário, beleza? Deixa eu ver se as configurações estão no máximo. Português, gráficos alto. Ó, tá as configurações no alto, tá? Aqui tá o meu nick, meu ID e tudo mais, pra você poder tá definindo o progresso do jogo. Contra-ataque automático. Então, beleza, ó. Tem como a gente tá salvando ali. Vamos voltar para ela para fora, no mapa global. E eu vou voltar aqui para Adelaide, né, no caso, para ver se eu encontro lá o DG. Voltamos aqui. É, aparentemente não tem ninguém, tá? Olha lá, a galera tudo aqui. Ó, tem um player aqui, certo? Mas o DG mesmo não está aqui. Então, se você gostou aí desta primeira gameplay, se eu ver que este vídeo que ele chegou a meta de 100 likes, aí eu trago a gameplay 2, beleza? Então, conta aí com a ajuda de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e fui! Bem legal mesmo, hein, mano? Vamos voltar aqui pra base. É o seguinte, vamos ver o que a gente precisa fazer aqui, né? Opa, tô entrando aqui pelo local errado. Caixote. Ô, rapaz, tem a mochila. Era disso mesmo que eu tava precisando. Uma mochila pra gente poder estar equipando. Sementes de batata. Isso aqui são resíduos de madeira. Muito legal. Vamos colocar todas essas coisas pra cá, ó. Certo, por enquanto eu vou ficar com isso. Algumas garrafas de água. E a comida, por enquanto, né? Não sei como é que vai ser aqui. Vamos dar uma olhadinha. Deixa eu ver aqui, conversação. Ah, cara, vamos ver. Aqui tem o bate-papo global. Oi, sou iniciante. Nossa senhora. Salve. Oh, cara, legal mesmo aqui, mensagens privadas. Adicionar amigo. Deixa eu colocar aqui como que é o convite lá. É DG. Ih, rapaz, eu não sei o. Eu tenho que pegar o ID dele, tá? Então, ó, quem quiser me adicionar aí, tá, galera? Ó, tem o clã aqui, bate-papo em grupo. Clã, pesquisar clã, criar, mas só que eu ainda não tenho. Eu preciso do level 10. Beleza, sucesso então. Fecha aqui. Minha ID aí, caso vocês queiram tá me adicionando, beleza? Fechar aqui e vamos recolher esses itens aqui. Que é isso? Ah, tabela de pesquisa. Deixa eu ver. Antes de criar um item, você precisa pesquisar a amostra dele usando elementos de pesquisa. Quanto mais itens usar, maior será a chance de êxito. Se a pesquisa fracassar, a chance da próxima tentativa será aumentada. Ou então, no caso, pregos, usado como fixadores e para a maioria das bancadas de trabalho. Pesquisar agora, a gente não tem elementos pesquisados insuficientes. Custo mínimo da pesquisa. Custa 40 e a gente não tem, tá ok? Esse aqui também é a mesma coisa, ó, 30. A gente não tem ainda esses itens aqui, mas para frente a gente vê como que faz isso daí. Pera aí, vamos. Essas paredes aqui, como é que faz pra gente poder estar reformando elas? Ah, tá quebrada mesmo. Não. Então vamos pegar essas coisas daqui, ó. Certo? E conforme a gente vai evoluindo, ó. O personagem vai aumentando o XP, certo? Nível 2, a gente já passou pro nível 2, né? Pra falar a verdade. Vamos pegar essas coisas que tem aqui no chão. Perder tudo. Até. Ih, rapaz, nossa! Logo uma árvore pegando fogo aqui, mano. Ela não tava pegando fogo assim antes. Que legal, mano. Olha. Eu não tinha prestado atenção nela pegando fogo. Colher essas coisas aqui. Vamos abrir o craft pra ver o que dá pra gente fazer. E dar uma explorada já no restante dos mapas, né? Pra gente mostrar como é que funciona. Eu não vou arrancar essas árvores por aqui, não. Bem, ah, agora a gente precisa fazer isso. Já peguei os itens necessários. Só que eu vou colocar pra cá, ó. Deixar aqui mais próximo da base, né? Aqui mesmo, depois é. Não, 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 tá muito escondidinho. Certo? Aqui. Próximo nível. A gente precisa craftar isso daqui. Eu preciso de 5 madeiras. Então, beleza, já recolhi todos os itens. Oh, ainda tem aqui um pedacinho de madeira. Não tinha visto. Certo? E agora a gente, pra produzir aqui, a gente vai precisar vir nessa bancada, tá vendo? É a bancada de artesanato. Então, a gente precisa de um machado, né? Produzir um machado aqui. Foi criado um machado.
uma marreta de pedra. Certo? A faca a gente não vai ter. Aí o que, que eu vou fazer? Vamos cortar umas árvores aqui. Peraí, deixa eu fechar. Eu pretendo deixar aqui com bastante árvores, beleza? Só que aqui próximo da base eu vou cortar, ó. Certo? Já conseguimos ali 3 madeiras. Muito bom. Deixa eu ver aqui o inventário. Ó, pode ver, já abriu ali 7. Mano, cara, muito legal aqui o esquema do jogo aqui, tá? Ele é bem leve, mano. Pode ver que eu tô jogando com as configurações dele no máximo. E não tá travando, não tá fazendo nada, tá? Tá de boa. Peraí, vou fabricar um pé de cabra desse. E uma faca. Certo? Pronto. Agora sim. Agora deixa eu abrir aqui o inventário. Em vez da gente estar utilizando essa faca que não era pra eu estar... ter utilizado. Certo. Vamos guardar essas coisas aqui iniciais que a gente ganhou. Oh, rapaz, eu tenho... o inventário é ao contrário. Certo, é pra lá. E vamos sair aqui pro mapa global pra gente ver algumas coisas aqui, beleza? Tá curtindo aí? Já não deixou... Mano, não deixou o likezão? Poxa, deixa o likezão aí, mano. Se não é inscrito, se inscreva, hein? Pra acompanhar aqui mais conteúdos do jogo. Bem, agora apareceu mais um lugar aqui. Deixa eu ver. Casa abandonada. A segunda onda viu todas as casas. É, mano, é facinho. Então vamos... Tem essa casa abandonada. Tem um bloqueio de estrada. Como vamos nesse bloqueio de estrada primeiro, pra gente já ver como é que é o jogo ali e tudo mais, né? Já que a gente já viu o outro local também, vamos entrar aqui. Dificuldade fácil, tá? Ó, vigilância. Um comboio militar que... Ih, rapaz, não deu tempo de ler. Vou pegar essas coiseiras tudo aqui. Opa! Peraí que a gente tem que tomar cuidado, ó. Vamos... A maciota. Toma, receba. Ainda bem que eu já trouxe aqui as vazias, as coisas, pra gente poder tá farmando, ó. Vamos lá. Pegar essas coisas aqui tudo. Opa, a frutinha também. E conforme a gente... Opa. A gente vai evoluindo lá. Eu já tô no level 4, acho que por isso que liberou. Aí depois a gente faz a eliminação. Deixa eu ver o que a gente tem que fazer aqui primeiro. Vamos matar todos esses zumbis. Já era. Ah, aqui a gente conseguiu mais algumas coisas, ó. Tem mais zumbi ali. A caixa tá lá embaixo. Eu acho que eu já vou direto na caixa. Vamos fazer a eliminação desse zumbi aqui já logo. O que você tem de bom aí? Nada. Vazio. Ó, o comboio tá lá embaixo. É aqui? Rapaz, acho que é aqui, ó. Conseguimos aqui a caixa. A caixa do local. Eu acho que era isso mesmo, tá? Que a gente consegue aqui. Vamos aproveitar que tá aqui e farmar, tá? Pra ver quantos itens a gente consegue neste evento. E como foi de se esperar, é fácil, né? Caramba, duas batidas ali quebrou, cara. É, aqui foi da onde a gente tava. Pera aí, vou pegar esses fragmentos tudo. Vou deixar nada pra trás. A gente veio daqui, né? Vamos dar uma olhadinha lá pelo outro mapa. Ó, tem mais zumbi, tem uma caixa lá também, ó. Tem outra caixa. Receba. Oh! Mano, lembra um pouco Power Ranger, sei lá. Power Ranger. Aí, garoto, mais prego. Mano, pra início aqui, eu acredito que esses itens sejam extremamente importantes. Aquele ali, o carne podre, ó. O designer ali da motocicleta também. Muito bonito. Legal. Eu acho que a gente finalizou esse local, hein? Vamos só dar uma analisada pelo mapa todo. Caramba, eles fez um cenário, tipo, bem bacana pra a facilidade, né, do... Que a gente tem aqui. Realmente eles pensaram. Ó, cara, bem bonito mesmo o local aqui. Levar tudo. Tem mais zumbi ali. Ih, esse aqui viu a gente. Já era, já era. Pegar esses itens todos pra gente poder estar
guardando e vou... olha lá a caixa principal tá ali, ó. É, rapaz. Olha lá, a caixa principal tá aqui, beleza? Como que a gente faz pra ir pra lá? Essas aqui eram... oh, agora que a gente chegou, hein? Olha o tanto. Olha o tanto, zumbi. Ih, rapaz, aquele ali viu a gente, ó. Não, não viu não, pensei que tinha visto. Pera, vamos pegar os itens. Subir de nível. Aquele ali é pesado, hein? Barra pesada. Vou abrir esse baú aqui. Ele tá vendo a gente? Não. Vamos abrir esse carro. Só acho que não tem alarme. Já tô enchendo aqui o... é o seguinte, deixa eu tirar essa cura daqui. Pronto. Ai, caramba. Quase, hein? Será que tem mais coisas pra lá, ó? Tô vendo que tem zumbi ali. Pera aí, deixa ele vir pra cá. Aí quando ele for voltar... olha, tem um escudo de 3 de proteção. Ele tem 3 vidas então, né? Nossa. Eita, pega. Ah, não tem 3 vidas, não. Pronto, já foi o elimination. Ó, dropou uma carta. Vamos ler. Cris, é teu pai, a tua mãe e eu estamos infectados. Iremos trancar-nos no sótão e assistir ao nosso filme favorito. Depois, não importa agora. Espero que voltes para casa um dia e encontre essa nota. Vimos na TV que as escolas estão a ser evacuadas primeiro. Rezamos para que ficasse seguro, até que este pesadelo termine. Deixamos o pacote para ti no nosso lugar. Algumas fotos e tua mãe preparou uma coisa para ti. Lembrastes quando costumávamos jogar videojogos no PlayStation quando era criança? É, quase como se estivéssemos presos num desses jogos. Eu deixei-te munições e espingardas no pacote. Mate-os o teu... ah, o teu pai. Então aqui um recado dele. Tem uma coisa de tipo de grátis? Não vou fazer isso não. Deve ser propaganda, né? Vamos abrir esse caixote que ele deixou pra gente. E voilá! Aqui os itens que a gente conseguiu neste local. Mano, por enquanto... ô, rapaz, atenção. O item será excluído pra liberar pra espaço. Ok. Certo. Pera aí. A gente já tá com a roupa, né? Eu vou excluir isso aqui. Beber essa água toda. Vou ter que excluir também. Essas frutas. Beleza, ó. Fechou, liberamos o espaço todo. Eu acredito que aqui neste evento seja isso, tá? Vamos dar mais uma explorada. Pra cá não tem mais nada. Uma explorada por aqui que eu vi um zumbi lá fora, ó. Tem uma portinha aqui, cara. Que é isso? Ai, não, saí do mapa. Deixa eu entrar de novo. E, galera, pelo que eu pude ver, tem mais caixas aqui, tá? Ó, vamos vasculhar tudo. A gente conseguiu aqui refrigerante. Só que é o seguinte, eu não tenho espaço pra isso daqui. Então eu vou remover essa machadinha que a gente consegue. Qualquer coisa eu removo a madeira também. Vou remover essa madeira também. Então quando eu vim pra cá nem precisa... como a gente tá com os itens inventário vazio aqui. Aqui pega também esse daqui. E não tem espaço. Por enquanto eu vou deixar essas coisas aqui então, tá, galera? Tá tudo vazio ali, a gente não consegue mais pegar essas coisas. Vamos ver o que tem ali naquela cabine. Beleza, o mapa é bem gigantão mesmo, ó. Parece que tem mais coisas pra cá. Pera aí. Acho que é só zumbi mesmo. Caixa mesmo eu acho que não vai ter não, ó. Vasculha, vasculha. Ah, resíduos de metal. Beleza, vamos voltar pra cá pra gente ver. Eu acredito que ele vai sair do mapa também, né? Acredito que aqui seja a saída do mapa. Ah, a gente precisa da chave. Gazuas, uma obrigatória. Deixa eu ver se eu acho isso daqui. E galera, eu andei todo o mapa aqui e não achei essa gazua. Provavelmente é um item pra gente poder estar craftando, beleza? Mas eu vou finalizando aqui pro vídeo não ficar muito longo. Se você gostou, pelo que eu analisei aqui, dá pra gente, ó, mudar aqui também, ó. Tem essa opção aqui da temporada. A gente tem aqui as recompensas, que a gente vai fazendo as missões. Tem obter tudo. Conforme a gente vai pegando aqui, tem as missões que a gente faz. Tá vendo? Abre 10 lixeiras. Junte 5 peças.
Tá vendo? E tem os pontos aqui recebidos. Muito bom mesmo. Então, se vocês gostarem da gameplay, deixe seu likezão no vídeo aí, beleza? Se eu ver que chegou a 100 likes, eu trago aí a segunda parte, beleza? Então, um grande abraço e fui!